A história do Brasil confunde-se com a trajetória do café no país. Desde que aqui chegou, há mais de dois séculos, a cultura encontrou as condições ideais, espalhou-se por várias regiões e tornou-se uma das mais importantes atividades primárias em volume de produção, em representatividade e em movimento econômico. Para ser o maior produtor de café no mundo, o Brasil desenvolveu inúmeros trabalhos de pesquisa sobre as pragas que atacam o cafeeiro, buscando informações sobre as flutuações populacionais, monitoramentos, épocas de controle, defensivos mais eficientes, etc., para que os cafeicultores brasileiros, conhecendo-as e controlando-as, pudessem produzir cada vez mais um produto de qualidade para atender ao mercado interno e às exportações. É nesse momento que se dá a devida importância à informação. É com este objetivo que a EPAMIG, Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais, em convênio com o CPT, Centro de Produções Técnicas, condensou neste videocurso todas as informações disponíveis sobre as pragas que atacam o cafeiro. Sob a coordenação técnica dos pesquisadores Dr. Júlio César de Souza, especialista em entomologia agrícola, e do Dr. Paulo Rebeles Reis, também especialista em entomologia e acarologia, doutor em ciências pela Universidade de São Paulo, nós vamos aprender aqui como fazer o reconhecimento dos insetos e ácaros que atacam o cafeiro. Vamos conhecer o histórico das principais pragas, sua biologia, os prejuízos causados e como fazer o seu monitoramento e controle. Nós estamos fazendo esse trabalho, é uma maneira de divulgar nosso trabalho de pesquisa aos produtores, extensionistas, uma forma visual, né? Mostrando então sintomas, mostrando a característica da praga, tanto de inseto como de ácaro, que sem dúvida a maneira visual é aquela que fica mais fácil de ser transmitida, né? E como a gente sabe que não é toda época do ano que a gente encontra uma doença ou uma praga, ela ficando registrada, a gente pode recorrer a qualquer momento a essa forma de divulgação. O Dr. Júlio César e o Dr. Paulo Rebeles trabalham com pesquisas no Centro Tecnológico do Sul de Minas, da EPAMIG, instalado no campus da Universidade Federal de Lavras, que tem a missão de apresentar soluções para o complexo agrícola, gerando e adaptando alternativas tecnológicas e oferecendo serviços especializados, capacitação técnica e insumos qualificados, compatíveis com as necessidades dos clientes e em benefício da qualidade de vida na sociedade.